Suzanne, já acabou, né? Minha vez. Deixa eu ver o próximo. Até a próxima. Vai esperar até as meninas cantando. Dona Salução.
Hybridno zadanie Comitê Constitucional na gestão fazendo a Quest, que contará durante 4 dias com várias apresentações, vários batismos equestres entre os jovens do Distrito de Aveiro, não só provas desportivas, usadas com dois. Hoje é o Distrito acompanhar a criação de cavalos em Portugal. Cavalos que passam, sobretudo, pelo cavalo que passam de Santana e pelo cavalo português do Distrito. Come into it then. Back them into Dutch. Gehouses.